iniciativa é do grupo de trabalho de economia e direitos humanos, é uma parceria com as demais ONGs que trabalham e que dedicam na promoção e defesa dos direitos humanos. Fazem parte da mesa os senhores João Marandelli, presidente da UNEDA, Guerra Balbo, presidente da AJUNAPD, Alexandra D'Amico, coordenadora do Movimento Cívico Mulher, e Florindo Chibucuti, da Centro Ocambola. Eu sou o chefe. Inclusive, temos o Guilherme Neves, coordenador do grupo de trabalho do Ministério dos Direitos Humanos e presidente da Associação Mãos Livres. E agora sim, professora, teremos a apresentação do posicionamento das organizações mãos da comunidade e, em seguida, teremos um momento de pergunta e resposta. Muito obrigado. Prazer ter ficado em Portina, a todos aqui a todos, em especial os nossos jornalistas, nossos acessos, nossa luta, que vão fazer chegar a nossa mensagem, acredito. A todos e a todas, e também saudar aqui os nossos ouvintes que nos acompanham através do sinal da Igreja Católica, concretamente da Rádio Itoetana. É uma conferência de imprensa que resulta da preocupação sobre a proposta de lei que pretende regulamentar o novo estatuto da ONG, dado a preocupação dos elementos que ele traz, fez com que o grupo de monitoria de direitos humanos do Arquétipo, aqui presente, grande a um saber de apresentar um posicionamento público a cada um. O funcionamento público da ONG sobre proposta de lei que viola a liberdade das associações. As organizações não governamentais nacionais e internacionais, legalmente constituídas, registradas e representadas à luz do direito angolano, promovem a presente conferência de imprensa para, de forma pública e inequívoca, manifestar o seu funcionamento face à pretensão do Presidente da República e titular do Poder Executivo por via de um artifício limitar, condicionar, restringir, manipular o exercício do direito de associação previsto no artigo 48 da Constituição da República de Angola. Esta ironia, e certamente os cidadãos em geral, tiveram conhecimento e contato com a proposta do Presidente de Lei do Estatuto das ONGs, submetida à Assembleia Nacional para sua discussão e aprovação no passado dia 25 de maio. Por esta razão, manifestam-se contra a referida da proposta de lei por violar flagrantemente as liberdades, os direitos e garantias fundamentais consagrados na Constituição da República de Angola, na Carta Africana de Direitos Humanos do Povo e na Declaração Universal dos Direitos Humanos. O Estado Democrático de Direito rege-se pela promoção de todos os direitos e das liberdades fundamentais. Assim, o Estado não deve condicionar os direitos de liberdade e não devendo criar leis que contradizem a sua própria natureza. Face à importância do processo em curso, o Grupo de Trabalho do Ministério dos Direitos Humanos do Brasil, baseando-se no artigo 73 da Constituição e nos termos do artigo 1º, 4º e 9º da Lei nº 9/22, Lei sobre o Direito de Petição, ingressou a Presidente da Assembleia Nacional
aos grupos parlamentares dos partidos políticos a petição para que a referida proposta de lei seja retirada da agenda de trabalho da Assembleia Nacional e para que o Executivo se abstenha em proceder com a proposta de lei que viola de forma arrepiante o direito fundamental da liberdade de associação protegido constitucionalmente. Chamamos a atenção da comunidade nacional e internacional para a manobra do Poder Executivo em fazer aprovar uma lei que traz ou mantém alguma semelhança com o Decreto Presidencial nº 64/15, de 24 de maio, regulamento da ONG, que foi considerado inconstitucional pelo Tribunal Constitucional. A presente proposta, que traz nos seus artigos e letras de espírito um decreto acima referido, evidencia. No respeito da Constituição da República de Angola e os direitos nela consagrados. A presente proposta tem uma perspectiva estigmatizante, repito, estigmatizante, das ONGs, sugerindo que são promotoras de branqueamento de capital, promotoras de terrorismo e responsáveis pelas simetrias regionais justificadas em Angola. A proposta de lei prevê a suspensão ou extinção das ONGs por mero ato administrativo em clara violação da Constituição, por se tratar de um direito fundamental. Este tipo de procedimento viola os princípios da legalidade, do acesso à justiça, do acusatório e do contraditório. E pretende retirar a função jurisdicional do Estado, que é competente do Ministério Público e do Tribunal. É imperativo informar aos angolanos e angolanas que as ONGs angolanas cumprem a lei e que a legislação vigente é suficiente para investigar, julgar e condenar quem não cumpre. As ONGs angolanas prestam contas, produzem relatórios qualitativos de execução semestral e anual. As ONGs são alvos de auditoria, pagam impostos e os financiamentos que gerem entram no país por via do sistema bancário angolano. Boa parte dos financiadores das ONGs são também financiadores dos projetos e programas do governo. As ONGs identificaram nesta proposta de lei sinais claros de uma tentativa ardilosa de silenciamento, de modelar e acabar com as ONGs em Angola, nomeadamente por, primeiro, colocar as organizações sob dependência de um departamento ministerial, o que viola o princípio da autonomia enquanto principal natureza das organizações na governamental. Segundo, conciliar os projetos das ONGs com os programas do governo, que passará a servir-se de força de trabalho das organizações não governamentais e usá-las como caixa de ressonância partidária. Terceiro, silenciar as ONGs, sufocando-as com burocracias, fiscalizações abusas, impedindo-as de se focarem na implementação de projetos-chave que despertem a consciência crítica. Perante estas limitações de violação de direitos humanos, as ONGs recomendam. Apesar da sua aprovação na generalidade na Assembleia Nacional, no dia 25 de maio de 2023, as ONGs recomendam ao proponente de decidir da sua decisão em fazer aprovar uma lei inconstitucional, porque as ONGs angolanas cumprem a lei e que a legislação vigente é suficiente para investigar, julgar e condenar quem não cumpre. Caso persista que esta proposta de lei seja alvo de ampla consulta pública envolvendo as ONGs não governamentais e outros atores interessados na matéria. Por fim, que se elabore uma proposta de lei que resulte de um trabalho conjunto que inclua governo, partidos políticos, ONGs e sociedade civil e matéria. Lido então a posição das ONGs, penso que entramos na fase de perguntas e respostas.
Acho que a primeira ronda é um pouco fria, estamos só um tempo de passeio, acredito que está com três. Aqui a meta vai ajudar a responder outras questões, mas os colegas também estão na plateia, podem tomar a palavra para esclarecer algumas questões, talvez da nossa parte não vão ser bem esclarecidas. Bom, há duas questões aqui que me preocupam, talvez começariam pela. A primeira preocupação é essa tendência de reduzir o espaço cívico das ONGs. Não há um fundamento de que as ONGs são culpadas das assimetrias. Tentar associar as ONGs como fossem protagonistas do levantamento de capitais, como fossem protagonistas do financiamento ao terrorismo, ou talvez por entender que são frágeis e podem ser facilmente manipuladas pelos países, não é? Estrangeiros ou por algumas organizações com interesses contra o poder angolano. E na fundamentação do proponente levanta essas questões. Mas na verdade são questões que ele levanta para apenas nos distrair. O que é verdade que ele pretende é restringir e ter um dispositivo legal que facilite, não é, aquilo que são as suas pretensões. Que no fundo o que ele quer é nós sermos tão dependentes dele, não é, em violação do próprio artigo 48 da Constituição. E a lei das associações também, claro. Há um outro fundamento que o proponente alega, é a questão de cumprir alguma responsabilidade ou compromisso que ele assumiu com os instrumentos internacionais e regionais no combate ao abastecimento de capitais. Dentro das recomendações desse instrumento, aquilo que nós pesquisamos, existem cerca de 40 recomendações. E em 2012, se a memória não falha, esse instrumento esteve em Angola e fez uma avaliação. E esse instrumento, em momento algum, recomenda que o espaço cívico seja restringido. Pelo contrário, ele incentiva que sejam respeitados os instrumentos internacionais de promoção e defesa dos direitos humanos. O instrumento que ele recomenda é preciso avaliar os riscos dessas ONGs, que talvez facilmente podem ser usadas para fins e conquistas. Mas no caso Angola, não representa risco algum. E até estamos bem posicionados em relação a outros países da SADEC, ao exemplo, por exemplo, do nosso contemporâneo de São Miguel e outras. Logo, em nosso entender, este fundamento não pode fazer. O que se pretende, na verdade, é controlar este terceiro setor, talvez para facilitar algumas posições. Ou então, afastar algumas vozes críticas, não é? Enfim, esse é o nosso entendimento. Porque todo o fundamento que se levanta não pode. Aliás, a questão do levantamento de capitais, existe uma norma própria que trata da matéria. Ok? Não vamos, por que razão, tornar a essa tendência de tornar o estatuto das ONGs como de uma lei penal de se tratar. Eu acho que, nesse caminho, estamos a regredir. Essas são as nossas preocupações até aqui, e por isso nós estamos decididos. E já lançamos a campanha, tudo faremos para que, ou se rever alguns articulados nessa norma que põe em causa as liberdades fundamentais das pessoas.
quando começa a fornecer a liberdade fundamental das pessoas, fundamentalmente no que diz respeito à sua autonomia, ok? Está aqui também a ferir fundamentalmente os direitos, liberdades e garantias do cidadão. Porque esse é o espaço que o cidadão se serve para exercer a sua cidadania. E o artigo 52 da Constituição é claro. Todos temos o direito de participar na vida pública e política. E mais, aquilo que foi o manifesto do MPLA nas últimas eleições, ele faz essa referência e ele assumiu até esse compromisso. No ponto 1 e 2 sobre esta matéria, o MPLA diz que tudo fará para elevar a imagem do governo nos vários instrumentos internacionais em matéria da transparência e boa governação. Como é que estamos agora? Será que isso é boa governação? Será que estamos a promover o Estado Democrático de Direito? E no número 3 desse ponto, diz mais, alargar o espaço de participação de todos os cidadãos e fazer parte em todos os processos de tomada de decisão. Ainda não terminamos o primeiro ano do mandato, já está criado aqui condições para restringir esse espaço. Está até um perigo. O que é que se pretende afinal? Bom, vou passar a palavra aos colegas para alguém possa acrescentar, ou então vou passar outra vez para nós para quem quer fazer um comentário ou então uma pergunta. Quando chegar o momento da mudança da Constituição, nessa altura não haverá muitas vozes ao contrário do que pretendemos fazer. Na verdade, nós temos muitos planos nesse país e não vejo porque isso deve ser realizado. Não vejo outro motivo senão que estamos a caminhar numa possível mudança da Constituição para conseguir ser o quarto mandato. Ok, obrigado. Bom, eu na verdade gostava de fazer aqui algum acréscimo em relação a tudo que os colegas já disseram, mas eu gostaria aqui de sublinhar um aspecto que me parece importante, que é a falta de diálogo. Não é? Eu acho que o Executivo perde aqui uma soberana oportunidade de, mais uma vez, poder, não é, aproximar as organizações da sociedade civil com aquilo que nós muito temos estado a perdoar, né, que é essa aproximação do diálogo. Então, com isso, queremos dizer que essa proposta de lei, ela começou mal, não é? Começou mal e não deveria sequer até existir essa proposta de lei, porque não é possível. Isso, nós estamos numa situação que o Executivo está a fazer a festa de casamento onde os noivos não estão presentes. Não é? Então, se estão a falar das ONG, nós temos que ser parte, nós somos e as ONG, então o Executivo tem que tomar em conta da nossa existência como ONG, porque estão a falar de nós. E nós, por exemplo, conhecendo um pouco aquilo que é a história do nosso país, não é? E o projeto passou agora na generalidade. E se nós não nos unirmos todos, não só ONG, movimentos e grupos, digamos assim, associativo, a nível das comunidades e tudo mais, no sentido de nós dizermos, não é, um basta, não é, a esse processo que na nossa história tem sido hábito, não é? E eu acho que nós precisamos, não é? Precisamos fazer com que o Executivo recue nessa intenção, nessa pretensão de querer, mais uma vez, continuar a asfixiar as ONG. Porque
deviam, ou, digamos assim, ter atenção, não é? O facto de existirem ainda até hoje organizações como as nossas. Não é? É bem verdade que este projeto, nós não podemos ser também ingênuos, este projeto, algumas organizações beneficiam. Não é? E se calhar não estão preocupados com a existência de uma lei como esta, que nós o consideramos inconstitucional, para não dizermos que é uma lei fascista. Não é? Então, nós precisamos, não é, de uma vez por todas, fazer valer a nossa voz e, por cima de tudo, desconstruir esse discurso que o Executivo quer fazer passar, que nós estamos a contribuir, conforme já foi dito aqui, na assimetria, a questão do branqueamento de capitais, não é, que também isso é uma falta de respeito à nossa existência como cidadão. Não é? Porque até então, em alguns momentos, somos considerados como parceiros. Então, se em algum momento somos considerados como parceiros, então temos que ser tidos e achados, sobretudo em momentos como este. Não é? Então, acho que há uma pergunta que a colega fez, não é, que ficou por se responder. O colega Guilherme tocou, qual é a nossa proposta? Acho que o nosso documento é claro, não é? Aquilo que nós queremos, não é? Consta nas nossas recomendações, mas, como sempre, sempre estivemos abertos para dialogar, não é, com o Executivo e com os deputados. Então, se calhar é isso que nós vamos continuar a fazer e, acima de tudo, nós vamos procurar também mobilizar as outras sociedades civis de outros países, não é? E, sobretudo, aqueles países que apoiam os projetos do Executivo. Não é? Nós vamos mobilizar também outras sociedades civis, porque isso é um problema que não é só da Angola, é um problema da região, e, se calhar, pode ser uma questão que venha a se avagar para outros continentes. Então, precisamos estar juntos nessa luta. Fazem isso mesmo, que os senhores têm, eu sei. Isso é para aumentar o quê? Que às vezes nós, alguns momentos que somos
o melhor para distrair do fogo. Se calhar o fogo está na bandeira do fogo ali, no espaço entre eles e os tribunais. A tua verba. Obrigado pela alerta, tomamos boa nota. Há mais alguém? E bom dia, eu sou uma tradição. Apesar de ser jornalista, mas queria deixar claro que as minhas questões são na condição de membro do MISA, aliás, foi nesta comissão que eu fui convidado para participar. Entretanto, é preciso relacionar que o respeitamento do espaço da liberdade não está só, neste momento, a afetar as ONGs. Por exemplo, o Executivo também é autor de uma proposta de ratificação de uma lei, tanto o Estatuto do Jornalista, e mexe no ponto 5 em relação às incompatibilidades. E a emenda é tão sutil que parece passar despercebida, mas é muito relevante. É que, segundo esta proposta do Executivo, caso ela passe, os membros de direção dos partidos políticos vão poder exercer jornalismo. A experiência em toda a África Austral e um pouco por todo o mundo é que a condição de membro de direção de um partido político é incompatível com o exercício do jornalismo. Porque não precisa ser cientista para perceber que se eu sou membro de um partido, enquanto vou escrever um texto jornalístico, a minha isenção está condicionada pela minha condição de membro deste partido. Portanto, é uma proposta que está em curso e também parece que vai chegar à Assembleia Nacional, porque já está falando para o Conselho de Ministros. E, diante desses sinais preocupantes, e porque eu estou em posse de informações da região da África Austral, sou presidente do MISA em Angola, e o MISA está em cada um dos nossos membros, a nível da região, os sinais começam a ser preocupantes respeitamente para as liberdades e há estratégias diferentes. Nós, a nível do MISA, estamos a consertar uma que passa por pressionar o nosso secretariado, da SADEC, e se calhar levar as nossas reclamações a nível da União Africana. A minha questão é, devemos nos preparar para o pior, porque a condição atual do nosso Parlamento permite que o proponente faça passar essas propostas sem necessidade de apoio da oposição, porque o voto requerido para a aprovação de uma lei a esta dimensão é suficiente que seja garantido com os atuais membros que o MPLA tem no Parlamento. Portanto, devemos nos preparar para o pior cenário. Em 2015, fomos salvos pelo Tribunal Constitucional, mas os efeitos devastadores para o setor da sociedade civil foram enormes. Muitas ONGs saíram de bandada porque compreenderam que o cenário que se estava a criar no país não era próprio para que uma ONG digna continuasse a exercer as suas funções, tendo que submeter os seus projetos, os seus programas às administrações municipais. Qual é a estratégia? Se não formos salvos, nem por milagre, por um tribunal constitucional que perceba que este é um erro grave, é um atentado às nossas liberdades, qual seria a estratégia deste órgão e das diferentes ONGs do país para que saíssemos desse fosso que se pretende instalar no país? Obrigado. Porque essa questão, estamos a verificar as ONGs
letra cristal. Então, há claramente uma concertação para que se efetive esse cerceamento da opinião pública, dos atores que estão na sociedade civil. Porque, neste momento, para além desta matéria na Assembleia, está a ser discutido também, lembro, o Código do Processo de Trabalho. Portanto, saiu agora a Lei Geral do Trabalho, mas ficou ainda em discussão na especialidade o Código do Processo de Trabalho, que é relevante por isso. Porque há um artigo no Código do Processo de Trabalho que está a tentar agora condicionar o direito de greve dos trabalhadores. Isto é, há lá uma disposição que diz que, em alguns casos, a entidade empregadora poderá negar uma determinada realização de uma greve. Portanto, verificamos aqui que há possibilidade ou há intenção de cercear as ONGs, mas também em outros campos do setor da sociedade civil. E aqui, particularmente, do setor dos trabalhos. Há uma intenção de acabar com as greves. Pelo que eu gostaria de deixar esta tela, e esse processo de luta, de reação que nós estamos a falar aqui, procure também fazer uma concertação entre esses vários atores. Isto é, não é só uma luta das ONGs, mas aqui já verificamos o caso do exemplo que se verificou no Misa, e o trago também a exemplo dos trabalhadores. A luta é concertada. Eu acho que o caminho tem que ser assim. Juntar os trabalhadores, juntar as ONGs e fazermos uma luta final. Também temos trabalhado com vários grupos das comissões parlamentares. Temos uma boa experiência, uma boa relação com a Assembleia Nacional. E gostaria de dizer isso, em função dessa nossa experiência, dessa nossa boa relação que nós temos com essas entidades, com essas instituições, no sentido de podermos trabalhar em conjunto e pudermos, de facto, aquilo que são os nossos objetivos a nível das organizações não governamentais. Desta forma, só sei que poderem marcar outros passos. E também aconselho os tais colegas, cada um tem o seu ponto de vista, eu sou de opinião que não devemos ser apenas pessimistas. Devemos nos posicionar dentro daquilo que é o nosso saber, trabalharmos junto dessas instituições, porque já houve vários tipos de leis que nós entendemos, mas tudo a nível da diplomacia, conseguimos impor aquilo que era de facto as nossas iniciativas. E mesmo para dar como exemplo, a lei, o anteprojeto de lei que regula o consumo de bebidas alcoólicas em Angola, embora que a lei expirou a Assembleia Nacional, mas temos portas abertas a nível das comissões de especialidade, como a primeira comissão em acesso à
capacitados a trabalhar com grupos parlamentares de forma com que essa lei seja iniciativa da Assembleia Nacional para que se possa entrar em plenário. Essa é uma recusa que eu tenho para poder apresentar, volto a reiterar. Estamos com os outros colegas, com as outras organizações, no sentido de podermos, de facto, alcançar os objetivos que estão como abril. Vamos responder a esse grupo de perguntas e depois vamos dar mais uma oportunidade de fechar. Bom, algumas questões levantadas foram contribuições e tomamos uma nota. É verdade que essa intenção de estreitar o espaço cívico e, consequentemente, limitar os direitos e liberdades fundamentais é uma preocupação não só para as ONGs, mas quase em todos os setores. O que está a ver é uma estratégia muito bem delineada e eles vão atacar o bloco. E é preciso criar essas condições legais para facilitar as culturas indígenas. Silenciar as ONGs na prática já existe. Sim, já temos um exemplo. Na prática já existe. Recordam-se da extinta Associação Palabana, que foi acusada de vários crimes. Há outras práticas concretas. O ano passado, a Omunga e mais uma organização da Vinda foram impedidas de realizar uma conferência em Cabinda. Temos outras experiências. Nós mesmos, a nós mesmos, há alguns anos atrás, era uma conferência em que defendíamos o falecido para um lugar. A mão deles, tudo preparado, no momento que preparávamos para realizar o evento, fomos impedidos por um grupo de jovens, não sei de onde, e tivemos que terminar. As práticas existem, mas a verdade é que, olhando para todo o nosso sistema judiciário, o governo aqui quer chamar para si que é do Ministério Público e dos Tribunais. Agora ele quer ter um dispositivo legal para, por um mero ato administrativo, suspender. Não, a norma aqui é clara, a Constituição aqui é clara. O artigo, aliás, o número 2 do artigo da Constituição também é claro. Eu penso que, se não me demora numa pessoa, o artigo 9 da Lei das Associações também é claro sobre essa matéria. Ok? Então, há aqui um propósito de confiança. Quando há uma matéria qualquer, dizem que todos nós somos parte desse Estado. Mas quando se quer decidir sobre a nossa vida, a vida de todos nós, já não somos parte desse Estado. Pensa-se que o pequeno grupo são os únicos que são parte desse Estado. Lembrar que o Estado é o povo, o território e o poder. Então, se somos parte desse Estado, por que querem restringir o nosso direito de participar na vida pública desse Estado? Porque essa é a única casa onde podemos sentir feliz, onde podemos ter a liberdade de dizer sim ou não. E mais, o direito de dizer não é também constitucional. Okay. Daí que, se temos em conta o artigo 200 da Constituição, diz a mesma coisa. Nós, os cidadãos, temos o direito de interpelar o governo para nos esclarecer certas matérias que estão de encontro ou não com os nossos interesses. É por esta razão o nosso entendimento está a se adiar cada vez mais à realização das autarquias, porque acham que condições objetivas acho que não estão criadas e querem primeiro preparar o caminho para depois passar para as autarquias. Qual é o medo que tem em deixar com que os cidadãos proprietários dessa terra, que nós somos empregados nesse país, somos filhos e donos desse país, querem nos afastar do nosso processo de participação na nossa vida. Onde é que vamos nos afirmar? Não queremos ser cidadãos sem paz.
rápido. Quando você é estrangeiro, é limitado em tomar e fazer parte das decisões fundamentais do país, estão querendo dizer que você não é parte desse Estado. O Estado angolano não é competitivo. Entre todos nós. E mais, a nossa preocupação é aquilo que são os manifestos eleitorais que depois entram contra nós. Quer dizer, a publicidade ainda não está nesse sentido. Devemos nos preparar para o pior, sim. Devemos nos preparar. Porque é um pequeno grupo que nós chamamos agora o sistema que quer controlar tudo e todos. Aquilo que nós discutimos e defendemos na altura das presidências do Eduardo Santos, parece que hoje está pior. A tendência está pior. No tempo de Eduardo Santos, nós fomos ativistas desde 1904 até a data presente. Nunca acompanhamos, em pouco tempo, tantas marchas por reclamar um direito. Tantas detenções por reclamar um direito. Tantas perseguições para reclamar um direito. Nós temos outros problemas mais importantes que devem ser resolvidos. Problema de acesso à água, problema de acesso à saúde com qualidade, o problema de acesso à educação, o problema de saneamento básico, não é? Temos agora a crise no sistema da justiça. Vamos dizer que também já não são culpados. Quando deviam se preocupar em criar condições, porque, em última instância, no Estado de Direito Democrático, quando o sistema de justiça entra em colapso, entra numa crise, tem peça. A única garantia onde devemos fazer valer os nossos direitos. Qual é o propósito? E aqui, não fugindo do tema, porque o presidente não toma a mesma posição que tomou em relação ao vice-presidente do Tribunal Constitucional? Qual é o medo que existe? O Tribunal de Conformidade. Qual é o medo? O que é que se faz? Estamos nos questionando. Há questões mais importantes que o país deve se preocupar e querem se preocupar com restringir o nosso espaço cívico. Onde é que vamos ficar esse espaço para verificar os nossos direitos? Somos parte desse país, por favor. Qual é a estratégia? Nós temos uma agenda. Temos uma agenda bem definida. Estamos a começar. Essa é apenas a etapa inicial. Primeiro vamos esgotar a redução dos procedimentos internos, os mecanismos internos. Estamos na primeira fase em que o processo está a nível da Assembleia Nacional. E nesta fase nós temos uma petição. E na nossa petição está a nossa posição bem clara. E a Assembleia Nacional deve responder à nossa petição. Nesses primeiros contactos respondendo à nossa petição, também tivemos contato com grupos parlamentares, não é? Ou com o Partido Político, com a Assembleia Parlamentar, e fizemos chegar a nossa petição. E chamamos, convidamos para eles para um diálogo, uma maneira de dizer que estamos aqui, temos que dialogar, mas nós já adiantamos os nossos fundamentos. Okay? E não acredito que os deputados que juraram defender os direitos, que juraram respeitar e fazer respeitar a Constituição, sejam os primeiros a violar os direitos fundamentais legalmente defendidos pela Constituição. E mais, quem defendeu essa Constituição, quem aprovou essa Constituição, é o Partido Não Liberal. Então, é o mesmo que agora vai criando condições para violar. Então, dizer que temos uma estratégia. Primeiro, vamos esgotar aquilo que são os mecanismos internos. Nesse debate, ainda a nível da Assembleia Nacional, se não tivermos sucesso a nível da Assembleia Nacional e a proposta passar como está, temos um outro passo, que é a luta a nível do Tribunal Constitucional. Se a nível do Tribunal Constitucional não encontrarmos resultados ao setor, existem instrumentos internacionais. Muitas das nossas organizações são parte desses instrumentos. Tem mais de 4 organizações que são membros observatórios da União Africana. Então, nós podemos já aqui dizer que, independentemente dos outros países, já temos contatos com vários instrumentos internacionais, quer a nível das Nações Unidas,
como na União Africana, já apresentamos a nossa preocupação e certamente no decorrer desse processo de discussão o governo será determinado a fazer seus instrumentos internacionais. Então, para dizer que já temos uma agenda muito bem elaborada, nessa altura nós vamos fazer é mobilizar a opinião nacional, o perigo que há, porque o grande problema é que às vezes as questões só são discutidas aqui em Luanda. E nós somos um grupo de trabalho de monitoria e outros parceiros que estamos representados em todo o território nacional. E nessa altura, por decisão do grupo, já está decorrendo várias iniciativas para levar esta informação e despertar todos os cidadãos o perigo que essa norma traz e outras normas que aqui foram citadas. Querem cortar o direito de participar na vida pública do nosso país. Querem nos tratar, não sei como, queremos chamar isso, para não ser tão agressivo. Mas essa é a grande questão. Vou passar a palavra aos colegas, certamente, que vão fazer a nossa coisa. Então, eu só queria também fazer um apelo, já que esta lei está ao nível da Assembleia Nacional, eu acho que compete a Assembleia Nacional ouvir, mas ouvir de facto todas as vozes representativas da sociedade civil, porque a sociedade civil não é feita de ONGs. E não é feita as decisões, como o colega disse, que afetam a nossa vida, são feitas de forma. E nós somos um país feito de pessoas. Eu acho que esse debate deve envolver todas as pessoas de todo o país. Porque, na verdade, como disse o seu nome, os evidentes atualmente para o funcionamento da ONGs já existem, basta na empresa e outras pessoas que estão a passar pela população. Isso é um motivo para a sua própria ação autónoma local. Portanto, este é o momento também que também desafia a todos nós.